Fala nação, na manhã dessa sexta-feira o Tricolor encerrou a sua preparação para o duelo diante do Red Bull Bragantino, jogo que acontece às 5 e 15 da tarde neste sábado. O Tricolor vai em busca da sua segunda vitória no Campeonato Paulista após bater o Água Santa em Diadema na última terça-feira. Vamos conferir agora como é que foi esse resumo de preparação para enfrentar a equipe de Bragança Paulista. As atividades comandadas pelo técnico Paulo Gomes começaram menos de 24 horas após a vitória sobre o Água Santa. Na quarta-feira, no período da tarde, o elenco se reapresentou e foi dividido em dois grupos. Os jogadores que atuaram mais de 45 minutos fizeram um trabalho regenerativo, enquanto os demais trabalharam com bola no campo de apoio. Já na quinta, Paulo Gomes comandou um treino tático no gramado do Estádio Santa Cruz, Arena Niquinete. Um dia depois, comandou no mesmo local a última atividade antes da partida. Foi muito importante essa vitória contra o Água Santa. A gente sabe da, da dificuldade que é o Paulistão, né? Então, sempre importante pontuar. E graças a Deus a gente pôde sair com os três pontos, com a vitória. Um jogo muito duro, um jogo muito difícil, né? O gramado não ajudou muito é, o desempenho do futebol das duas equipes, mas a gente conseguiu ter um certo domínio do jogo. É, conseguimos, em alguns momentos, é, colocar as estratégias que, que foram é, propostas, né? Então... Foi de suma importância essa vitória. E é, agora, amanhã no sábado, mais um jogo importante, né? mais um jogo difícil. A gente sabe da, da dificuldade que é enfrentar o, o Red Bull. Né? E a gente vai com todas as forças aí. É, estamos bem, bem treinados, todas as estratégias foram passadas aí para que a gente possa conquistar um excelente resultado. Então, tá aí. Você conferiu mais um resumo da semana aqui na TV Botafogo e o tricolor está pronto. Para encarar a equipe do Red Bull Bragantino. Agora é esperar o horário da partida e torcer por mais uma vitória do tricolor.